para os nerds. É agora. A tecnologia é a ferramenta que te leva mais longe. Que amplia seus horizontes e abre as portas de um novo mundo. Explore o mundo virtual com nossa tecnologia real. Viva a tecnologia. Para os nerds, é agora. Fibra ótica. Uma revolução na forma de levar dados e informações. Para os cientistas, é um polímero que transmite luz. Para Narinder Singh Kapani, é a sua obra-prima. Para os computadores, é gasolina aditivada. Para os internautas, é adrenalina. Para as TVs, é pupila dilatada. Para os telespectadores, 32 dentes. Para os telefones, é torneira fechada. Para quem telefona, é liberdade. Para os nets, é ter o melhor da banda larga, do telefone e da TV por assinatura em alta definição. Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Tudo Pernambuco é hoje um novo estado. Para os nerds, é agora.